Essa foi a apresentação da banda Pomais na cidade de Bernardino Batista. Queremos agradecer a participação de todos os jovens, agradecer ao prefeito, irmão dessa cidade importante do Alto do Sertão Paraibano, agradecer à secretária de Educação, ao secretário daquele município que vieram participar deste evento. Muito obrigado pela participação e com a salva de palmas nós agradecemos a participação da FAMAIS. E agora nós iremos ver o histórico da banda marcial municipal Constantino Fernandes Queiroga, da cidade do Iraúna. A história parece ter pouco tempo para a trajetória de uma organização musical, mas não para a banda marcial municipal Constantino Fernandes Queiroga, que foi fundada no ano de 2008 pelo prefeito João Bosco Donato Fernandes, fazendo o palanque geral desse pouco tempo de estrada. A banda já esteve presente em mais de 80 eventos em diversos cidades, 48 cidades dos estados da Paraíba, Ceará e Rio Grande do Norte, desde desfiles cívicos, aberturas de campeonato, encontro de bandas, apresentações, eventos religiosos, entre outros, além de que